que o Bellagio é um dos cassinos mais luxuosos de Las Vegas e que o Show das Águas é uma atração imperdível por aqui, todo mundo já sabe. Mas você sabia que dentro do Bellagio atualmente tem uma exposição do Pablo Picasso com 43 obras desse artista? Oi gente, tudo bem? Hoje nós estamos dando continuidade ao nosso vídeo sobre a Las Vegas Boulevard. Esse é o nosso terceiro vídeo e é um vídeo muito especial porque vai englobar alguns dos meus hotéis favoritos. E algumas das filmagens nós fizemos durante o dia, porque eu gostaria de mostrar para vocês como é diferente a Las Vegas Boulevard, de dia e de noite. Porque olha a quantidade de luzes que a gente tem por aqui. E os hotéis que nós vamos mostrar hoje para vocês nesse vídeo é o meu queridinho Cosmopolitan, o Paris, o Planeta Hollywood, o Bally's e o Bellagio. Então vem com a gente! O nosso primeiro hotel do vídeo de hoje é o meu amorzinho Cosmopolitan. Eu gosto muito desse hotel, vocês já sabem, quem me acompanha. E ele é muito lindo porque ele é super ultra moderno, mas tem aquela pegada retro vintage na sua decoração e ele não tem nenhum tema específico. É essa decoração mara dele que faz todo o charme e a diferença. Vem ver! Quando entramos no Cosmopolitan, damos de cara com o Chandelier Bar. Gente, é uma belezura! É muito lindo esse bar, eu gosto demais. Dá uma galera bonita, fim de semana, happy hour, tá sempre lotado. E é um ponto de encontro aqui no Cosmopolitan. Quer combinar com alguém aqui? Marca no Chandelier Bar. Ele tem 3 andares, todinho de cristal e é um luxo só, né? I see the light inside you. Brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Nós chegamos no terceiro andar do hotel, que é onde tem os restaurantes, tá? A parte de alimentação. Aqui tem vários restaurantes que eu amo de paixão e eu vou mostrar um pouquinho de cada um deles para vocês. E o meu favorito, tops dos tops, o SDK, gente. Esse restaurante é uma casa de carnes, mas ela tem um toque todo especial porque tem um DJ, mas não é música de balada de tututu não, tá? É música tipo anos 80, anos 90, uma mistura. Dá uma galera muito bonita, eu já fiz um post desse restaurante no blog. Você se sente assim, tipo numa vibe Sex in the City, dá um pessoal bem bacana, a comida é muito gostosa. A única coisa que vocês precisam ficarem atentos é o preço, que não é um restaurante barato, como toda boa steakhouse aqui nos Estados Unidos. Tem um precinho mais salgado e o inconveniente é, se você pede só a carne, vem só a carne. Os acompanhamentos você tem que pedir à parte. Então, um outro restaurante que eu gosto muito aqui é o Scarpetta. O Scarpetta é um italiano, tá? Como o próprio nome diz. A comida é muito gostosa, ele não é tão caro quanto o STK, mas é um restaurante que eu gosto muito. E ele tem uma vantagem que o STK não tem, ele tem a vista pro Bellagio. O Raleo é um restaurante espanhol de tapas, então é aquele tipo de comidinhas, os pratos são bem pequenininhos, então não vem aqui com muita fome, galera, porque não é barato e você acaba dando um rombo na sua carteira, porque os pratos realmente são muito pequenininhos, mas é muito saboroso. Gente, um segredo meu para vocês aqui no Cosmopolitan que muita gente não conhece, é essa pizzaria que tem ali no fundo, vende pizza por pedaço e é uma delícia e o precinho, ó, super amigo. Vamos lá ver. É super legal que tem essas fotos na parede, é bem descoladinho assim o ambiente aqui dentro e a pizza é mara, gente. A
balada que tem aqui no Cosmopolita é a Marquee, que tem o Night Club e o Day Club. Agora no mês de abril vai reiniciar as pool parties, então vocês vão ficar ligadinhos, depois a gente vai mostrar um pouquinho desse mundo de baladas para vocês também. E um fato interessante, que o público que frequenta esse hotel é uma galera jovem, tá? Tanto nas mesas de jogo, ou nos bares, ou andando, circulando por aqui, você vai ver uma galera mais jovem. O lobby desse hotel é mara também, é muito diferente dos outros, foge daquela coisa tradicional. Quando você chega, você já tem aquela impressão de modernidade e ao mesmo tempo aquele toque vintage. Tem texturas nas paredes, uns sofás bem bonitos, enfim. E as imagens que se projetam nesses telões, elas mudam constantemente, então assim, é muito legal. Olha esse sapato maravilhoso que fica aqui bem na entrada do Cosmopolitan. Você pode entrar, fotografar. De vez em quando ele sai para manutenção, acho que ele fica meio manco. Mas é lindo, né? Gente, uma dica da Carol aqui pra vocês. Quem quiser fazer uma foto com esse ângulo lindo do Hotel Paris, bem aqui, ó, nesse quadradinho de metal, você faz uma foto 10. De dia, de noite, qualquer hora. O visu é lindo. Gente, e o Hotel Bellagio, ele é considerado o ícone de Vegas, né? Quando você pensa em Vegas, você já pensa no Bellagio, na fonte do Bellagio. E ele está localizado exatamente no meio da Strip. O Bellagio tem dentro o famoso jardim, que é o conservatório. Esse jardim, gente, eles trocam a decoração de acordo com a estação do ano. A de inverno coincide com a estação, com a decoração de Natal, e logo depois eles trocam para a decoração do Ano Novo Chinês. Esse ano é o ano do macaco, e depois já entra primavera, verão, outono, inverno, e recomeça. As fontes do Bellagio. Todo mundo me pergunta, ah, qual é o horário, como que funciona. Ela funciona 7 dias na semana, sendo que de segunda a quinta ela começa às 3 da tarde. Sexta, sábado e domingo ela começa às 11 da manhã. E ela toca a cada meia hora até às 7 da noite. E depois das 7 a cada 15 minutos. Restaurantes dentro do Bellagio que eu gosto muito. O meu favorito do momento é o Lago. Ele é um restaurante italiano que tem de frente para as águas do Bellagio. É um italianinho de tapas. Então as comidas não são muito grandes, mas também não é minúscula, tá? E é fantástico o cardápio. Tem uma carta de vinhos muito variado. O preço é amigo e é muito bom e super romântico. Um outro restaurante que eu gosto muito aí é o Maicomina. Também é bem gostoso. O buffet do Bellagio é um dos mais famosos também, vale a pena conferir. Ah, e para café da manhã aqui no Bellagio eu recomendo, além do buffet, a cafeteria do Jean-Philippe, que é a cafeteria famosa porque ela tem aquela fonte de chocolate que é considerada a maior do mundo, gente, fora de brincadeira. É, dá vontade de abrir a boca e comer todo aquele chocolate. Ela tá no recorde do Guinness e vale a pena uma paradinha para foto e visitar, porque é bem bacana. E o café da manhã também é bem gostoso. Uma outra atração mega importante que tem aqui no Hotel Bellagio é nada mais nada menos que o espetáculo O do Cirque du Soleil, que é o espetáculo mais vendido no mundo, tá? Então ele é super concorrido, é o espetáculo na água. Nós já falamos sobre ele no vídeo específico dos shows do Cirque du Soleil de Vegas, tá? O link vai estar aqui para quem quiser assistir. O espetáculo é lindo e vale a pena conferir. Gente, o Hotel Bales, ele é bem mais simples do que o hotel irmão, que é o Paris.
E a novidade que temos agora sobre o Bally's é esse shoppingzinho que tem aqui na frente, que tem algumas lojinhas, mas ele por dentro não tem nenhuma atração assim significativa para se ver, não. A única coisa bacana dele é que ele se comunica diretamente com o Paris por dentro. Então você não precisa sair na rua quem estiver hospedado, pode sair pelo Paris. Hotel Paris. Eu gosto muito desse hotel porque ele é muito charmoso, gente. Duas curiosidades sobre ele é que ele tem a réplica da Torre Eiffel e aqui atrás de mim, do Arco do Triunfo. A Torre Eiffel, ela é, na verdade, metade do tamanho da original. O projeto do hotel era construir na mesma altura da que tem em Paris. Só que como a gente está muito pertinho do aeroporto, a prefeitura meio que embargou o projeto. Já o Arco do Triunfo, ele é 3 quartos do tamanho do original e ele é muito bonitinho, né, gente? Então é um cenário também bem bacana para fazer fotos aqui na parte externa do hotel. Na Torre Eiffel, gente, tem um observatório lá em cima. A vista é mara, tanto de dia quanto de noite. Pra quem quer fazer fotos assim no ângulo de 360 graus e principalmente do Bellagio, pegar a fonte do Bellagio lá de cima, vale a pena a subida. Uma outra coisa bacana desse hotel que eu gosto muito é, falando em termos de restaurante, agora o Mon Ami Gabi, que é, sem dúvida, todo mundo que me acompanha já sabe que é um dos meus restaurantes favoritos em Las Vegas. O Mon Ami Gabi, ele tem a varandinha do lado de fora, ele é gostoso, café da manhã, almoço, janta, o preço é muito bom, tá? O meu prato favorito lá, os mexilhões, é o vinho branco, também gosto da carne, com batatinha frita, que é uma delícia, uma salada de salmão também que tem lá, é um bistrozinho francês, mas o custo-benefício é bem bom. Você tem a oportunidade de ficar vendo as fontes do Bellagio, dependendo do horário que você vai. Uma outra novidade que abriu aqui no Paris é o Beer Park da Budweiser. Esse parque, ele é uma das novas atrações agora do ano de 2016 em Las Vegas. Ele foi inaugurado recentemente para os fãs da cerveja Budweiser. Eu acho que vai acabar sendo um people hotspot das pessoas aqui em Las Vegas, principalmente no verão, né? Que ele tem a parte externa, as mesinhas, então eu acho que vai ser do babado esse Beer Park. Temos o buffet do hotel, que é muito gostosinho, é um dos buffets também que eu recomendo aqui em Las Vegas. E o hotel dentro, gente, ele é bem charmosinho assim, bem coisinha de Paris, para quem já foi em Paris, ele é bem característico. E agora a gente está aqui no Planeta Hollywood e esse hotel, ele é famoso pelos shows Britney Spears e Jennifer Lopez e também pelo shopping, o Miracle Mile. Gente, o Miracle Mile tem mais ou menos uns 2 quilômetros que você vai andar lá dentro, cheio de lojinha bacana. E tem um hambúrguer muito famoso aqui da Strip que fica aqui dentro. Gente, aqui nesse laguinho é super legal. Tem essa tempestade, dá uns raios, uns trovões, chove de verdade. E de segunda a quinta, todos os dias é a cada hora. E de sexta, sábado e domingo, de meia e meia hora. Esse restaurante aqui é daquele famoso chefe Gordon Ramsay. Os hambúrgueres aqui são maravilhosos, gente. São hambúrguer gourmet. A média do preço é 15 dólares, não é tão caro. Tem várias cervejas. O lugar é super descolado. Tem salada, mas o forte mesmo aqui, a pegada é o hambúrguer e a batata frita. É muito, muito, muito gostoso. Eu já comi de tudo um pouco aqui. Eu que não sou muito fã de hambúrguer, eu adorei. E eu acho que é uma pedida, vale a pena. Thank you.
gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Quem tiver alguma dúvida, é só deixar nos comentários aqui pra gente, ou pode mandar um e-mail pra mim, contato@eunagringa.com.br. Quem quiser também saber informações sobre os nossos serviços, não deixe de mandar um e-mail também, entrar em contato. A gente vai dar continuidade a essa série de vídeos sobre a Las Vegas Boulevard. Um beijo grande. Não se esqueçam de dar um gostei pra mim, pra eu saber que vocês estão curtindo esse tipo de vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau! It's been a long time.